Vamos saber quem é que tá apagando as velinhas e completando idade nova hoje? Vamos ver então. E daqui a pouquinho tem a Hora do Ventura. Importante, Jobinho. E isso também teve o previsto com a consulta para facilitar. Agora os aniversariantes. A Salete apagando as velinhas. Parabéns, Salete. Paz, saúde, felicidades, muitos anos de vida. Quem mais tá apagando as velinhas? A Cione Lima. Parabéns, Cione. Sucesso, muitos anos de vida para você. Obrigado. Muito bem. Quem mais aí? A Jennifer Silva também, essa princesa linda. Hoje recebendo o carinho da família e dos amigos. A Maria Petrucci já recebendo flores. Parabéns, Maria. Sucesso, muitos anos de vida. Quem mais? A Edilene também hoje apagando as velinhas e recebendo o carinho de todos. Parabéns, Edilene. O Marcos também feliz da vida porque hoje é o aniversário dele. Parabéns, Marquinhos. Quem mais aí? A Cecília Beatriz, essa princesa linda, também recebendo todo o carinho do mundo. A Margarida também apagando as velhinhas e completando idade nova hoje. Parabéns, Margarida. Quem mais? A Renata. Parabéns, Renatinha. Sucesso, paz e muitos anos de vida. O José Argeu. É o Zé. Zé Argeu, um abraço pra você. Felicidades e muitos anos de vida. Muitas realizações, garoto. Muito bem, quem mais aí? A Cícera Góes, Cicinha, parabéns pra você, felicidades e muitos anos de vida aí, a irmã do nosso querido cabelo prateado, Hélio Góes, tia do nosso querido Bruno Góes, importante, parabéns, Cicinha. E a todos vocês que estão completando idade nova hoje, sinto-se abraçados, beijados e amados por todos nós que fazemos o Fenômeno Fica Alerta.